Olá pessoal, tudo bem? O meu nome é Jefferson Alves. Gostaria muito de apresentar para vocês o grupo Anga Pu. O grupo Anga Pu é um grupo de música instrumental brasileira. A palavra Anga Pu vem do Guarani e quer dizer som da alma. É o que nós tentamos fazer com os nossos instrumentos e as nossas composições. Hoje nós preparamos um show especialmente para o edital da Qualicorp, a qual participamos. E todas as composições foram feitas no período da pandemia. E algumas delas são homenagens prestadas a pessoas que se foram, como amigos e até parentes. O grupo é formado pelos músicos Tavares no piano, Kleber Martins no sax e teclado, Jonatas Sidy no baixo e Jefferson Alves na bateria. Sim, tocamos músicas brasileiras, mas sofremos influências do jazz, do soul, do rhythm and blues, do latim, enfim. Espero que gostem do show. Foi preparado com muito amor e que ele possa confortar um pouco o coração de cada um e trazer alegria também. Obrigado.
Meu nome é Jonatas Sidy, eu sou contrabaixista e eu sou o autor, compositor da música Tita. Essa música é uma música especial porque eu compus num momento difícil, onde eu perdi uma tia que é considerada como se fosse minha segunda mãe. E o apelido dela era a Tita, que inclusive fui eu que dei quando eu era criança. E aí, devido a esse momento difícil, assim, o que me ajudou a superar um pouco essa dor, a dor da perda, foi através da música, foi compondo essa música. E aí eu aproveitei o ensejo para gravar com os meninos do projeto Anga Pu. E graças a Deus ficou um resultado incrível.
Agora nós vamos ficar com a música Terra de Santa Cruz, que é uma composição minha, onde eu quis retratar um pouco da alegria do povo brasileiro, com seu ritmo, com a sua dança, que ela traga um pouco de alegria nesse momento tão difícil que estamos vivendo. Vamos lá?